Ai, deu pra dormir um pouco mais ainda. Que 5 minutos eu acordo. Ai, quase 8 horas da manhã. Nossa, estranho. Tô assim, alegre. Nossa, tô feliz. Eu tô muito feliz, eu tô muito contente. Será, será, wherever we'll be. I love you, night life. First I was afraid, I was petrified. I wanna marry the night. I am what I am. E todos dançam, pega, estica e puxa. E viva a festa da Xuxa. Gente, eu tô muito feliz. Eu tô feliz demais hoje. Eu não sei o que tá acontecendo comigo. Será que... Oh, não! Vixe! Virou gay, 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 gay. Olá, meu nome é Emerson. Você tá bem? Você tá legal? Eu quero saber. Tá na hora da gente falar sério, né? Mas antes de eu conversar sério com você, eu queria estar te falando sobre uma curiosidade. Eu vou fazer uma brincadeirinha com você pra aguçar só um pouquinho a sua imaginação, tá bom? Eu vou brincar de traduzir nomes do português para o inglês. Nomes simples, nomes bem comuns que você com certeza conhece. Pedro, Peter, João, John, Maria, Mary, Feliciano, Gaysiano. Hã? Não, eu não tô louco não. Mas não tô louco mesmo. E muito menos doente. Eu só tô traduzindo da forma mais simples uma palavra do inglês para o português. Ou do português para o inglês. Porque você sabia que a palavra gay significa feliz? É! Gay significa feliz. Então, uma pessoa que se chama Feliz... Ciano? O nome dela em inglês é Gaysiano. Ou eu tô errado? Então, por falar nisso, o meu nome em inglês é Emerson. Como eu moro na Austrália e aqui a gente conversa com as pessoas que têm o nome em inglês, então eu vou falar sobre algumas pessoas usando o nome, em alguns casos, em inglês. No caso, eu quero muito falar sobre a cura gay, que é uma proposta que tá todo mundo culpando o pastor Gaysiano. Nem começa a me atacar aí, vocês que são a favor desse coisa aí, desse pastor aí, entendeu? Porque eu não tô falando mal de ninguém, eu simplesmente estou traduzindo o nome dele do português para o inglês. Então, feliz, gay. Feliciano, gaysiano, tá bom? Não tem nada aqui de ataque à pessoa, tá? Nada. É você que se sente atacado se fica pensando que eu tô falando que ele é gay, porque eu não tô falando nada. Muito pelo contrário, viu? Pois é, vamos falar de uma forma séria, tá bom? No mês de julho do ano de 2013, a Comissão de Direitos Humanos da Câmara aprovou a famosa cura gay. O nome não é esse, mas é a forma como as pessoas chamam. E quem é o presidente da Comissão dos Direitos Humanos da Câmara? O grandíssimo pastor maravilhoso, super ídolo pobre. Pobre não, pop. Pobre ele não tem nada, né? Porque sendo pastor, isso aqui é tique nervoso, tá? Tique nervoso, olha lá. Como pastor pop, com aquele cabelo lindo que ele tem super alisado, ele aprovou! É, a cura gay, que eu acho maravilhoso. É maravilhoso pra quem? Gente, é o Brasil andando pra trás. Enquanto o mundo anda pra frente, o Brasil consegue andar pra trás. Mas... eu tenho que falar uma coisa de uma forma coerente. A culpa não é só dele, não. A culpa é de muitos evangélicos do mal. Mais uma vez, não acho que todos os evangélicos sejam do mal, mas alguns são sim do mal. São pessoas que falam que seguem Deus, mas que eu tenho certeza absoluta que seguem o diabo, porque Deus não pode ser esse tipo de ser, entidade que eles pregam. Deus não pode ser isso. Deus, antes de tudo, é amor.
Se o Deus deles é esse tipo de Deus, Deus não pode perdoar, então, assassino, estuprador e por aí vai. Então, que tipo de Deus é esse que vocês pregam? Vá plantar batata, vai lavar roupa suja, que vocês têm mais o que fazer. Se bem que fazendo isso não dá dinheiro, né? Mas enfim, abafa! Interrompemos nossa programação para falar sobre a cura gay. É, pode parar tudo aí mesmo, porque agora chegou um tempo de relaxar. E nada melhor pra relaxar do que ter um tempo gay. Ó, não é nada disso que você tá pensando não, tá? E nada melhor do que ter um tempo gay dourado. É, esse sorvete aqui é uma delícia. E pra você que é preconceituoso, fique sabendo que esse sorvete foi criado em 1959. E olha, é uma delícia. Olha só, vou comer três. Já que é pra ficar doente mesmo, então vamos ficar feliz, mas vamos ficar feliz de verdade. Porque olha... Hora de ter tempo gay mesmo. E se você pensou outra coisa, chupa. Vamos voltar ao foco, Emerson. A culpa não é só do pastor gay Feliciano. Não, não é gay Feliciano. Em inglês, a culpa não é só do pastor gayciano. Por quê? Porque esse projeto não é dele. Ele aprovou sendo presidente da Câmara. Então, de qualquer forma, ele foi um dos responsáveis para que esse assunto viesse à tona. Eu vou ler o trecho porque fica muito complicado para lembrar de tudo isso. Essa matéria saiu no Estadão e fala o seguinte. A Comissão de Direitos Humanos da Câmara, presidida pelo pastor Marco Feliciano, PSC São Paulo, aprovou nesta terça-feira, dia 18 de julho, a proposta que suspende trecho da resolução do Conselho Federal de Psicologia de 99, que proibiu profissionais da área de colaborar com eventos e serviços que ofereçam tratamento e cura de homossexualidade, além de vedar manifestação que reforcem preconceitos sociais em relação aos homossexuais. Apelidado de cura gay, o projeto seguirá ainda por duas comissões antes de ir ao plenário. Tá na cara que isso não vai ser aprovado, né? Porque é chovendo molhado. Só se a gente tiver políticos muito imbecis, muito idiotas, muito ignorantes, muito recalcados, muito problemáticos, porque, já falei, uma pessoa que pensa muito em dois homens transando é porque tem alguma coisa ali no fundo. Porque uma pessoa que é segura de si, uma pessoa que é muito firme em relação à sua sexualidade, não se incomoda e não fica pensando em dois homens transando ou duas mulheres transando. Uma pessoa que para pensar nisso, ai, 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 é porque tem coisa aí, ó. Tem coisa aí nesse fubá. Enfim, a bancada evangélica tenta provar isso há 2 meses, mas esse projeto foi criado há muito tempo. E o criador desse projeto é o ex-coordenador da bancada evangélica, o deputado João Campos, do PSDB de Goiânia. Bom, o que ele fala é que o Conselho de Psicologia, tá? Extrapolou suas atribuições, restringindo a atuação de profissionais. Gente, ser homossexual não é ser doente. Isso já está comprovado, o mundo inteiro já aceita essa ideia. Quer dizer, o mundo inteiro não, com raríssimas exceções de alguns países ignorantes. Mas países modernos, países onde as pessoas são cultas, estudadas, onde as pessoas têm noção das coisas da forma mais coerente e concreta, já sabem que isso não tem nada a ver com doença. Mas, já que a gente tem no Brasil pastores do mal, como esses Silas Malafaia, esses Marcos Feliciano da Vida e outros mais, não todos, mais uma vez, mas tem essas pessoas do mal, o que a gente pode esperar do Brasil, né? E aí, eu entro numa questão que é o seguinte, eu vou retomar a cura gay, tá? Mas eu só queria fazer um adendo aqui. Essas pessoas são intolerantes. E aí, como é que a gente convive com gente intolerante? Como ser tolerante com os intolerantes? Como é que a gente prova para essas pessoas que elas são incoerentes? E ao mesmo tempo, eu penso que por mais que elas sejam pessoas desprezíveis, pessoas dignas de dó, pessoas que causem asco numa pessoa normal, elas acreditam piamente naquilo. E o pior, as pessoas que as seguem também acreditam piamente nessas coisas. Então, como ser tolerante com essas pessoas? É difícil, mas também a gente tem que aceitar, a gente tem que entender que essas pessoas são limitadas psicologicamente. Essas pessoas são, não todos, tá? Porque algumas não são limitadas, não. Algumas pessoas usam disso para ganhar dinheiro. Então usam da fraqueza do ser humano, isso é pura psicologia, para conseguir dinheiro. Ajuda aqui, meu Deus precisa disso, faça isso. Ajude, compre espaço no céu.
Se você dá o seu dinheiro, mas não dá a senha do seu cartão, você está fazendo alguma coisa errada. E, enfim, essas pessoas que se deixam usar, esses são pobres coitados. Os outros que usam das pessoas limitadas, né, que é aquela coisa assim que você coloca em cavalo, essas pessoas não são burras, não. Essas pessoas são bem inteligentes, porque sabem como tirar dinheiro, sabem como virar pops, como artistas pops, né? Porque hoje até pastor virou artista pop, né? Não tenho nada contra. Todo mundo tem direito a 15 minutos de fama, ou até mais. Você não precisa ser muito estudado, você não precisa ser muito aberto para o novo para saber que isso é um absurdo. Que a cura gay é uma coisa absurda. Porque se for assim, se isso for aprovado, a partir do momento que isso for definido como uma doença no Brasil, as pessoas têm todo o direito de faltar ao trabalho, porque afinal de contas elas estão doentes, de pedir aposentadoria, porque uma pessoa que é gay, do jeito que eles estão falando, é uma pessoa que tem algum problema psicológico. Então uma pessoa que tem problema psicológico talvez não possa trabalhar. Então a previdência privada precisa colocar dinheiro para ajudar essas pessoas, porque pessoas que são gays, pessoas que não conseguem se curar, elas têm um problema sério, né? E a partir do momento que você tem uma doença chamada ser gay, você nunca sabe, né, o que pode acontecer. Você pode ser uma pessoa limitada psicologicamente, você pode tocar nas outras pessoas e passar gaysice. Imagina se você espirra na frente de uma pessoa que é heterossexual. A pessoa vai ficar gay também? Imagina um monte de gente espirrando na frente do pastor Marcos Feliciano, Marcos Gaysiano, que não é gay, né? Se todo mundo espirrar na frente dele, não pode ter um surto gay? E se uma pessoa acorda meio gay no dia seguinte, como é que faz? Então essas coisas têm que ser repensadas. E se você pensa que isso é um absurdo, não é não, porque olha, eu dei uma olhada aqui na internet, eu vou falar de dois casos que eu li que eu fiquei assim, ó, um é num pastor e extravesti, ele diz, Deus restaurou a minha identidade sexual, ou seja, a história de Joy de Miranda, que diz ter deixado a homossexualidade, hoje é casado e tem um filho, então é uma pessoa que era homossexual, que era travesti, mas que depois de passar por cultos e aquela coisa arada toda da Bíblia, enfim, que só os pastores entendem, ele se transformou em heterossexual. Agora me diz como é que uma pessoa se transforma em heterossexual? Como? Quer dizer que uma pessoa que é heterossexual, se amanhã ela quiser virar homossexual, ela pode. Porque essa é a tendência. Ah, vai ser a tendência, é bonito então. Então vamos virar homossexual. Ah, mas aí eu cansei de dar o fiofó. Não, eu quero virar heterossexual de novo, entendeu? Então é isso que acontece. Ah, amanhã eu vou dar o fiofó porque é legal. Depois de amanhã eu não quero mais dar o fiofó não. Porque isso não é legal não, isso dói. Ah, vamos acordar pra vida, né gente, que isso não existe. E tem outro caso. Esse é espetacular. Que é a história do deputado do PSB da Bahia, Pastor Sargento Isidório, que era um ex-homossexual, porém teme recaídas. É claro, né? Eu já vou entrar no assunto propriamente dito, tá? Mas olha que sensacional que o pastor falou, ex-pastor. Não, pastor, ex-gay, deputado, ah, é um monte de coisa. Olha o que ele falou, abre aspas. O pastor é humano, claro que eu tenho medo de recaída. Eu não posso ficar junto de um homem muito tempo porque a carne é fraca, fecha aspas. E o osso é duro, né, pastor? Pelo amor de Deus, viu? Então, vamos tentar analisar isso de uma forma um tanto quanto concreta e objetiva? Eu não sou psicólogo, mas eu sou uma pessoa que fiz análise por alguns anos. Então, o que eu posso falar? Eu tenho certeza que uma pessoa não muda a sexualidade. Você não pode hoje ser heterossexual e depois de um tempo, conversando com a sua psicóloga, ou seja lá o que for, falar, olha, amanhã eu vou ser homossexual porque eu cansei de mulher. Ou o contrário, isso não é coerente. Mas o que uma pessoa pode fazer é mudar o comportamento dela. Afinal de contas, para pensar. Não vou falar no ato de ser gay ou não. Eu sou triste, eu sou melancólico. Então, através de análise, de remédios, você vai mudando o seu comportamento. Você não muda o que você é, mas você muda o seu comportamento. E é a mesma coisa que vai acontecer com uma pessoa que é infeliz sendo homossexual. Se ela se sente infeliz porque ela tem toda essa pressão da igreja dela, da família, seja lá do que for, e ela quiser mudar o comportamento dela, isso eu acho que é possível. Porém, essa pessoa nunca vai conseguir mudar a sexualidade dela. Não adianta alguns psicólogos falarem que vai conseguir, porque se um psicólogo falar isso, esse psicólogo é charlatão. E eu não preciso ser psicólogo para afirmar isso. Eu acho que um psicólogo que se preza a esse papel vai ter na sua cartela de clientes
só evangélicos, e aqueles evangélicos tapados, tá? Não os evangélicos que são mais inteligentes, mas aqueles bem tapados, aqueles bem imbecis, bem idiotas, que existem muitos no Brasil. Se você ficou ofendida, é porque você sabe que você é um deles. Mas os meus amigos que são evangélicos e são pessoas maravilhosas do bem, sabem que eu não tô falando de todos eles, tá? Tô só falando dos Felicianos da vida, Guicianos da vida, Malafaias e Abafa. Enfim, eu acho uma pena de verdade que a gente ainda perca o nosso tempo tendo que falar sobre isso, mas esse é o Brasil. Brasil que tem pessoas imbecis, Brasil que tem pessoas intolerantes, Brasil que tem pessoas cretinas, idiotas, incultas, burras, que colocam essas pessoas no poder, que acredita nesse tipo de gentalha. É. Eu tenho certeza que isso não vai ser aprovado, isso é só mais um motivo para esses imbecis de plantão ganharem um pouquinho mais de notoriedade, virarem um pouquinho mais pop e para ganhar voto dessas pessoas que são tapadas e cegas intelectualmente. Bom, como você pode ver, meu nariz está entupido e eu tô ficando muito alegre de dar esse meu depoimento, porque quando eu expresso, quando eu digo o que eu penso, isso me deixa muito feliz, porque isso é uma forma de tentar fazer a minha parte, tentar conscientizar e tentar me conscientizar. Então eu estou muito feliz de falar isso sim. Então é isso, eu espero que você tenha gostado. Muito obrigado pela sua audiência e a gente se vê no próximo vídeo. Tchau, e é melhor eu tomar banho porque eu tô ficando bem alegre. Acho que eu tô ficando gay, vou tomar um banho de água fria, viu? Senão, ó, abafa.